Fala pessoal, bem-vindos ao canal, bem-vindos aqui a mais um vídeo. Hoje para falar com vocês sobre um projeto alemão, um projeto bem grande, um projeto chama-se Acria Network. É um projeto complexo, não tinha como eu explicar esse projeto sem falar da Chainlink, mas é bom que ele esteja na mesma ideia da Chainlink, você vai entender o porquê aqui nesse vídeo. É interessante que ele seja alemão, porque tem algumas leis lá na Alemanha que proíbem que eles, por exemplo, coloquem um roadmap e não siga esse roadmap, então isso é bom para a gente. E ele vem principalmente sendo algo muito inovador. Muita gente no mercado está chamando esse projeto de Chainlink 2.0. Se você não está entendendo o que é Chainlink, por que isso é interessante e tal, não se preocupe, a gente vai falar sobre isso hoje, tá? Já vou te convidar a se inscrever aqui no canal e ativar o sino, deixar aquele like e qualquer dúvida, comentário aqui embaixo que eu vou responder todo mundo, beleza? Vamos nessa então. Bom, a Acria Network é um projeto que começou em janeiro de 2020, vem se desenvolvendo desde então, ganhou na Alemanha um prêmio de inovação, muito interessante isso. Eu entrei no site do prêmio e de fato está confirmado que eles ganharam esse prêmio. Então isso é positivo porque qual a inovação que eles trazem? Eles resolvem alguns problemas dos contratos inteligentes. E aí para te explicar aqui para você entender da melhor forma, a gente vai ter que falar rapidinho o que é contrato inteligente. Imagina, por exemplo, que eu vou entrar aqui num site qualquer e vou comprar um produto. Vou comprar um serviço, pronto, eu vou comprar um curso. E aí esse curso está lá nos Estados Unidos e esse curso é em dólar, por exemplo. Para eu entrar lá, aquilo ali é um contrato inteligente, não deixa de ser um contrato inteligente. Por quê? Porque eu entro lá e já está lá tudo especificado, como é, como funciona, quanto pago, o que eu vou receber. Na hora que eu pago, eu recebo o produto de forma automática, aquele contrato entre eu e a pessoa que vende o produto, ele está firmado e está finalizado. Isso seria um contrato inteligente, ele já acontece há algum tempo. Por exemplo, se você chegar lá no shopping, aquelas maquininhas que você coloca uma moeda e ganha uma bolinha, aquela maquininha de criança, aquilo é um contrato inteligente. Tem uma máquina ali que ela faz a função onde não precisa ter interação entre as pessoas para existir um contrato. A partir do momento que você colocou a moeda ali e ganhou uma bolinha, tem um contrato entre você e uma pessoa que é dona daquela máquina, mesmo que você nunca tenha visto essa pessoa. Isso é o contrato inteligente. Na blockchain, o contrato inteligente, ele traz a validade para a gente de uma segurança muito grande. Ou seja, eu consigo eliminar, por exemplo, cartórios, eu consigo fazer votar uma eleição, eu consigo fazer N coisas. Consigo, por exemplo, validar uma notícia se ela é falsa ou verdadeira. Porque imagina só, saiu uma notícia. O produtor daquela notícia, ele colocou isso na blockchain. Ou seja, todo mundo que receber aquela notícia sabe que aquela notícia foi validada e aquela notícia é real. Então, isso também é um contrato inteligente, tá? Só que qual é o problema do contrato inteligente? Vamos lá, vou comprar meu curso num portal lá nos Estados Unidos. Quando eu fizer essa transação, é um contrato inteligente aí entre eu e a pessoa que está vendendo o curso. Só que eu estou em real, esse curso está em dólar, por exemplo. Tem N possibilidades, mas esse é o nosso exemplo aqui. Como é que eu vou saber, se eu for comprar, por exemplo, com Bitcoin, como é que eu vou saber o valor do dólar? Esse valor do dólar ele vai ter que vir de alguma fonte externa à blockchain, concorda? Porque dentro da blockchain é só criptomoedas, não tem dólar ali dentro. Tem algumas moedas que são lastreáveis e tal, mas o dólar de fato não está ali dentro. Essa informação vem de fora. Essa informação que vem de fora, ela tem que ser linkada à blockchain de alguma forma. E aí, para conectar essa informação de fora na blockchain, existe algo chamado oráculo. Esse oráculo ele faz essa ponte entre pegar uma informação de fora, que informação é essa? Cotação do dólar, por exemplo. Ele vai lá, pega a cotação do dólar de um local e traz para a blockchain e fala lá para o meu sistema. O blockchain está valendo X dólares, então paga a pessoa do curso X dólares. Isso é um contrato inteligente buscando uma informação de fora do blockchain. Imagina o blockchain como um mundo à parte, tá? Que aí você vai entender bem. E o mundo financeiro que a gente conhece e um outro mundo. São dois mundos distintos, pensa assim. Só que acontece que esse oráculo é uma ponte fraca. Por quê? Pode haver interferências, pode haver vírus, pode haver, por exemplo, a informação errada. Ninguém tem garantia dessa informação. Imagina se esse oráculo buscou a informação em um site X, que me falava que o dólar era 5 reais, e no site Y era 5,10, por exemplo, e num terceiro site 4,90. Aí veio a Chainlink. O que a Chainlink faz? Ela linka a blockchain com o mundo real
Só que ela linka ele de forma descentralizada, ou seja, não é uma conexão só, são várias conexões, buscando várias fontes diferentes. Então ela vai buscar lá no que falou que é R$5, vai buscar no que falou que é R$4,90, vai buscar no que falou que é R$4,10, ela vai fazer um trabalho intermediando isso aí e vai dizer assim, ó, eu tenho três valores aqui, esses valores foram confirmados de alguma forma e o valor médio é R$5, entre R$4,90, R$5 e R$5,10. Então usa o valor de R$5. Isso é o que a Chainlink faz e foi uma super inovação, porque me dá uma segurança naquele valor. Apesar de não ser um valor tão preciso, eu tenho uma segurança naquele valor. Só que a Chainlink também tem uns problemas. Por quê? Entre eu e a pessoa passa a existir um intermediário, chamado a própria Chainlink. Esse intermediário, ele tem as suas taxas, ele tem os seus custos e ele tem as suas transações ali dentro. Isso aumenta tempo e custo da operação. E tem também o fato de que a fonte da Chainlink pode não ser uma fonte tão segura assim. Se a Chainlink busca uma informação em diferentes locais, concorda que pode haver um ataque, por exemplo, vamos mandar aqui 15 portais enviando via API, porque a conexão da Chainlink é via API, 15 contratos enviando um valor errado aqui para a Chainlink, ou uma informação errada para a Chainlink, e 3 enviando a informação certa. Concorda que a média dessas 18 informações vai ser uma informação muito errada? Aí vem a inovação da Acrea Network, por isso que ela ganhou esse prêmio, por isso que ela está sendo tida como a Chainlink 2.0 e por isso que o projeto é muito interessante. O que ele faz? Ele elimina esse intermediário. Uma vez na rede da Acrea Network, você deixa de ser um contato entre você, a Chainlink e o terceiro, ou vários terceiros, ou quartos no caso, quando há um contrato entre três partes e um quarto fornecendo informação, como é o caso da cotação do dólar. E a Acrea Network, ela busca essa informação de uma fonte segura. Como é que ela busca essa informação de uma fonte segura? Ela retribui essa fonte segura. Imagina aqui, vamos voltar para o mesmo exemplo. Eu fui no portal, comprei um curso que eu vou pagar em dólar e a pessoa vai receber em dólar. Quando eu faço essa compra, via Acrea Network, a empresa ou a fonte da informação do valor do dólar, ela quer me fornecer essa informação diretamente para mim e diretamente para a terceira parte, sem precisar de um intermediário, porque nós três estamos na rede da Acrea Network. Mas por que ela vai querer me fazer isso? Ao invés da Chainlink receber o valor dessa transação, esse terceiro ele é bonificado por isso. Chama-se stake, é o stake que você já conhece. Então, ao invés de você, da pessoa lá, imagina, ao invés de você colocar moedas em stake, esse meio externo à blockchain, ele vai pôr a informação dele em stake. Ele vai ser retribuído por uma informação correta. A ideia é essa, tá? Obviamente, isso é feito via blockchain, vários códigos em milissegundos, milhares de informações, mas a ideia é exatamente essa. Eles vão retribuir a fonte em forma de stake. E como é que eles sabem que essa informação é segura? Através de outras pessoas validando aquela informação. Como é que você valida? Colocando moeda em stake e mostrando assim, ó, eu acredito, eu vou colocar minha moeda aqui para garantir que essa informação é correta. O stake na tradução aqui é como se fosse uma aposta, tá? Então mais gente vai confirmar aquela informação e essas pessoas vão receber o stake. Uma vez que essa informação vem direto da fonte, e aí vai existir um sistema, como se fosse um sistema de estrelas, vamos dizer assim, um sistema que vai me dizer assim, essa fonte aqui é uma fonte segura, porque ela já tem 15 mil informações seguras aqui, então ela vai receber mais em stake. Essa aqui me passou a informação errada. Então essa informação errada aqui, vamos diminuir ela a chegar em um ponto que ela não vai nem ser aceita. Cada vez mais a informação vai ficando melhor, e cada vez mais vai dando uma segurança, e reduz custo, e reduz velocidade, porque a informação vem de forma direta. Essa é a tecnologia da Acrea Network. Então, o que você tem que entender? Quem fornece o dado, ele é o próprio validador da informação, o que torna mais rápido e mais barato, e quanto melhor aquele dado, maior a recompensa. Imagina o tanto de coisa que isso aí pode beneficiar. E vou te dar um exemplo aqui. Vamos supor que você seja um portal, seja um canal desse aqui de informações. E aí, um YouTube desse aqui, eu, como produtor de conteúdo,
vai ter uma pessoa me pagando por cada conteúdo que eu produza. E ele vai me falar assim, ó, quanto melhor e mais correto e mais preciso for o seu vídeo, mais dinheiro você vai receber. O que é que vai acontecer? Eu vou me esforçar cada vez mais para entregar uma informação cada vez melhor. É exatamente isso que a Acre Network faz com o validador. Tá, mas vamos falar agora do projeto, se ele é seguro, enfim. Esse projeto, ele está embaixo do guarda-chuva da Interwork Alliance, que é uma instituição que visa padronizar o mundo das criptomoedas. Essa instituição que tem a Acre Network lá dentre os seus projetos incubados, vamos dizer assim, não sei se é bem essa palavra, mas é entre os projetos que ela tem ali embaixo do guarda-chuva dela, tem também a Chainlink, tem vários outros projetos, e eles são apoiados pela Nasdaq, pela Microsoft, pela IBM e por um monte de outras empresas grandes. Então isso mostra uma certa seriedade no projeto. Se a Microsoft está apoiando uma instituição que o principal projeto dela nesse momento lá no site é esse aqui da Acre Network, isso dá uma segurança para a gente. Obviamente, isso não deixa de ser uma aposta, não deixa de ser um investimento de alto risco, porque a gente está falando no ICO, mas isso dá um pouco de segurança para a gente. O pré-lançamento deles está em formato de ICO, então se você tem interesse em investir, você vai entrar no acre.network e vai fazer o seu cadastro lá. Dentro do portal deles, vai ser criada uma carteira para você, onde nessa carteira você vai colocar Litecoin, Bitcoin ou Ethereum. Colocando uma dessas três moedas, elas são convertidas na Acre Network, na moeda deles. E uma vez convertidas, elas ficam travadas ali até o momento do lançamento. O que é importante você saber? O investimento mínimo são de $200. Você não pode investir menos de $200 nesse projeto. Investido lá, ele fica bloqueado até o lançamento. Esse lançamento está previsto para o final do ano de 2021, não tem data marcada ainda. O valor dele nesse exato momento é 7,5 centavos de dólar, eles prometem lançar a 15 centavos de dólar. Tudo isso aqui ainda é uma especulação, porque como eu te falei, lembra que eu te falei que é um projeto alemão e na Alemanha eles têm algumas regras rígidas? Tanto é que o supply, eu calculei o supply, peguei o valor que eles pretendem lançar, a quantidade de moedas que eles pretendem lançar, dividi um pelo outro e cheguei ao supply de 192 milhões. Pode ser que seja diferente, sim, porque vai haver uma queima, muito provavelmente, dos tokens que não forem vendidos. Isso está lá que ainda vai ser decidido se vai ser queimado, enfim. Mas eles não podem dar uma informação e essa informação mudar por conta das leis alemãs lá. Então, faltam algumas coisas no white paper, faltam algumas coisas no site dessas informações mais precisas, tá? Como data, como supply, como alguns detalhes. Obviamente, isso acaba chamando a atenção para um lado negativo, levanta uma bandeira ruim aqui pra gente. Mas eu acho que por tudo que o projeto é, se mantém sim um projeto interessante. É um projeto que, se você quer investir em algo nesse sentido, para o médio prazo vale muito a pena. Não vejo um crescimento no momento do lançamento desse projeto, até porque ele está fazendo uma captação de recurso, ele busca ser uma tecnologia nova. Esse crescimento repentino do projeto eu acredito que venha a existir com o andamento do projeto e lá na frente o projeto ganhando muito dinheiro, dando certo, funcionando bem. Acho que é aí que tende a ganhar muito dinheiro com esse projeto. É um projeto bom, é um projeto que com certeza vale a pena. Eu vi que tem muita gente empolgada com o projeto. É um projeto que tem algumas empresas grandes por trás, que traz um pouco de segurança, mas é um ICO. ICO, se você já viu o vídeo aqui, onde eu explico, vou até deixar aqui. ICO é um tipo de lançamento onde a empresa vende a moeda direto para você. Não tem exchange, não tem ninguém intermediando ali. O risco disso é porque eles podem nunca lançar o projeto e você perdeu o dinheiro. Existe esse risco, é um investimento de alto risco como todos os outros em criptomoedas. Perfeito? Se você gostou, deixa seu like, dúvidas no comentário e se inscreve aqui no canal para você receber as notificações de sempre que a gente trouxer um vídeo novo. Outra coisa importante, a gente tem um canal no Telegram e as informações chegam primeiro lá no canal do Telegram. Muitas delas a gente acaba entregando lá, antes mesmo, quando eu começo a fazer análise do projeto, eu já coloco lá no canal do Telegram para as pessoas poderem analisar também, para a gente poder discutir. Então quem está no canal do Telegram acaba chegando primeiro e acaba tendo a chance de ganhar mais dinheiro aí, tá? Então entra no nosso canal do Telegram, vou deixar o link aí na descrição, beleza? Um abraço, tamo junto!